Povo de Deus, irmãos e irmãs, falamos da vida religiosa consagrada. Neste final de semana, na paróquia São Sebastião do Espera Feliz, precisamente na comunidade rural Nossa Senhora das Graças, do setor Vargem Alegre, ocorre a profissão religiosa definitiva do missionário sacramentino irmão Dione Afonso Rodrigues Pereira. No trido preparatório para essa celebração foi abordado o tema da vocação em três dimensões: a vocação, a missão e a decisão. Todos somos convidados a celebrar a própria vocação como graça e dom e como missão. Somos batizados, por isso somos instrumentos escolhidos para a missão que o Pai confia a cada um de nós. Nossa missão é sermos anunciadores da Boa Nova. Por isso dizemos aos jovens: não temam tomar uma firme decisão em vossas vidas. Sejam capazes de sonhar. Para chegar ou até chegar a este momento, o irmão Johnny fez uma longa caminhada de preparação na vida seminarística dentro do quadro dos missionários sacramentinos de Nossa Senhora. Aí ele recebeu forte formação humana, formação cristã, formação específica da vida religiosa, estudando o carisma e a espiritualidade sacramentina. Além da formação acadêmica nas comunidades formativas, ele também teve experiências junto ao povo. Teve a oportunidade de realizar estágios breves e prolongados em diversas comunidades. Dentre elas, a expressiva experiência na Amazônia, permanecendo por um ano na área missionária Tarumã, em Manaus, região que os missionários sacramentinos assumem há mais de uma década. A estação da missa na comunidade de origem, Nossa Senhora das Graças, no dia de seu aniversário natalício, o jovem professo proferiu os votos de obediência, pobreza e castidade. Irmão Johnny optou pela vida consagrada religiosa, sem receber a ordenação presbiteral. Ele se capacitou através dos cursos de filosofia e comunicações sociais para trabalhar na área de evangelização dos leigos, do povo de Deus, utilizando todo o aparato das comunicações e dos métodos de instrução catequética evangelizadora junto aos fiéis. Irmão Johnny irá compor a comunidade da Casa Mãe em Maimirim e estará assumindo, entre outras atividades, as mídias sociais da congregação e os cursos de evangelização junto ao povo de Deus. Rezemos pelo irmão Johnny, pelas vocações, e que o Senhor envie muitos operários para a messe, pois a messe é grande e poucos operários.